dia, gente. Hoje fazendo um pedal, saindo aqui de Cesário Lange. Um solzinho já às 8 horas da manhã, já esquentando bem. Estamos aqui, eu, Gentil e Ale. Vamos lá. Ale. Segura, lombada. Vamos. Vamos que vamos, hein, Jorge? Vamos nessa. Ali onde nós estamos. Agora, horas de posição, ô. Boa, ó, peneira ali, ó. Tá vendo? Tô. Na esquerda, você quer tirar foto nas letras? Tem letra aí, vamos. Cara. Opa, chegamos, hein? Vamos! Vamos, Jorgão! Vamos! 26 quilômetros até agora. Acabamos de chegar hoje. Aonde, Jorgão? Maristela, gente! Um município extremamente grande. 2 quilômetros. Chegamos em Laranjal Paulista. Estamos em QT, hora do reabastecimento. Pneu da minha bike estourou. Olha aí, ó, olha o estrago. Fim de pedal. Turururu. Infelizmente, neste local, estourou o pneu traseiro da minha bike. Tivemos que abortar o nosso passeio. Estamos aguardando agora um resgate. A mãe da Ale vim buscar a gente aqui.